Ainda vale a pena comprar o tablet S6 Lite em 2023 para estudo ou para trabalho? Fique nesse vídeo porque eu tenho boas informações para você que quer comprar esse carinha aqui. Mas não se esqueça, me siga nas redes sociais, está tudo aqui na descrição desse vídeo. E também inscreva-se aqui no canal para não perder nenhuma informação. Se você gosta de conteúdos relacionados a tecnologia, marketing digital, Publicidade e informações gerais sobre esse mundo, já sabe, clica no botão inscreva-se e ative o sininho. chega de relação, vamos falar um pouco sobre o tablet tablet S6 Lite da Samsung. Oi, sou eu, Francisco José, e hoje eu vou falar sobre a minha experiência de um ano com esse carinha aqui. Porque já está completando mais ou menos um ano, se não é que completou, já está mais ou menos. E eu comprei ele principalmente para trabalhar. E você vai saber hoje o que que eu achei, quais acessórios. Eu comprei para ele e quais eu uso no dia a dia para trabalhar. E se, em comparação com o um notebook, por exemplo, ele será ideal e o mais indicado para você. E eu já te adianto que vale muito mais a pena comprar esse tablet S6 Lite da Samsung do que um notebook aí disponível no mercado. E você vai entender por que durante esse vídeo, tá bom? Então vamos lá para o começo, que é basicamente vale a pena comprar ainda em 2023? vale, mas mas eu vou te explicar por quê. O primeiro ponto que vale é que ele é um dos poucos tablets que vem com a capinha já de fábrica, ou seja, você já compra ele na caixinha já vem com a capa que queira ou não, você pode utilizar na mesa porque ela é dobrável, tá? E você pode usar ela assim, dessa forma, tá vendo? e ele acaba ficando na posição como se fosse o um notebook. Então esse é o primeiro ponto positivo. Segundo ponto positivo também desse aparelho, que ele também já vem de fábrica, né, na caixa, com a caneta, a S Pen, que você não precisa comprar à parte. Porém, tem uma informação importante que você aí tem que saber. Esse modelo que eu comprei é um modelo que tem a opção de colocar o cartão de memória e também o chip sim ou seja eu posso utilizar tranquilamente internet 3g né em qualquer lugar utilizando o um chip sim dentro dele e tem um modelo também que você aí tem opção né de comprar que não coloca o chip tá então fique bem atento bem atenta a essas informações e verifica antes se vem com a caneta e se também o modelo que você quer comprar vem com a capinha já de fábrica tá bom eu vou mostrar aqui mais ou menos rapidinho a caixa dele, para você entender melhor. E é claro que depois de dois anos eu já tirei o aparelho, estou usando. E estão aqui os itens que vem, né? Essas que vem, digamos que essa espuminha, né? Para acomodar o tablet. Vem essa a capinha da caneta, que a caneta vem dentro dessa capinha protetora. Vem o tablet, né? Dentro de uma capinha dessa aqui também, estampado Samsung. A capinha do tablet vem dentro dessa capinha também protetora que é tipo um TNT, né? Um... Aquele tecido. E aqui também dentro da caixa vem o o guia, né? O guia rápido e a chavinha para você aí tirar ó, o chip, né? E trocar o... e colocar o cartão de memória também, tá bom? Então tá aqui. Agora eu vou falar com você sobre a minha aí, opinião em referência a você que tem ideia, vontade, interesse em comprar para estudar e para trabalhar e é a minha opinião também. Em relação a comprar um notebook ou esse modelo? Bem, basicamente, quando eu fui para comprar ele, né o tablet S6 Lite Galaxy, Tab, Galaxy Tab S6 Lite da Samsung, eu estava em dúvida entre comprar também um notebook da Samsung, porque eu já tenho uma boa experiência com todos os produtos da Samsung, já tive bastante é, aparelhos da marca, tanto smartphone, né? E tablet seria o primeiro. Então, é eu queria experimentar também o um notebook da Samsung que eu nunca tive então eu pensei vou comprar só que ao mesmo tempo como eu ia usar para editar vídeos aqui para o canal e tudo mais e para trabalhar também com textos e edição de vídeos imagens muito mais o notebook acabaria me atendendo mais em partes porque que eu digo em partes porque mesmo sendo um notebook potente né o preço estaria um pouco dependendo mais elevado do que o valor que eu paguei nele aqui na época e eu não teria todo o conforto que um tablet pode me oferecer, né? Que poderia, no caso na época, me oferecer. Até porque, como eu já edito os vídeos no celular, eu já conheço mais ou menos boa parte dos aplicativos que eu uso, né? Para edição no celular. Então seria mais fácil colocar esses aplicativos para colocar no tablet do que é, digamos que ter uma função extra ou um outro editor para usar no notebook. Então, nesse caso, o notebook seria também uma opção viável para edição de vídeos, porém, eu deveria usar os outros editores que eu já usava no notebook antigo que eu tinha. E que também, por questão de processamento, porque, igual eu falei, seria um notebook. Bom, né, com uma configuração boa, mas não tão potente para utilizar nos editores de vídeos atuais, que exige um pouco mais de processamento aí, de informações na edição de vídeo. Então, ele seria ali viável, daria para editar vídeos, porém, não tanto, né? Não com a mesma quantidade, o mesmo é, tempo de processamento, mas velocidade para fechar um vídeo inteiro, ou seja, na parte de edição e na parte de. Pós-produção ali, até o fechamento dele em si. Então eu conseguiria editar no notebook, só que não com a mesma velocidade que eu editaria nesse carinha aqui. Então é, eu já saberia mais ou menos isso, igual eu falei, tendo em base da edição que eu faço no meu smartphone, que é um Samsung, né? Então, mais ou menos com base nisso, eu resolvi optar por esse aqui, que também seria touchscreen. Então eu colocaria um teclado e o mouse e já teria basicamente a configuração do notebook fora que o processamento dele hoje em dia em comparação com vários notebooks por aí é muito mais muito mais potente eu vejo gente reclamando aí que ele não tem configuração suficiente que ele trava e tudo mais até hoje dentro de um ano pelo menos o único o único problema mesmo que eu já tive com ele foi justamente de não ter espaço extra porque eu como eu uso para trabalho eu tenho um HD externo que eu utilizo nele usando um dos itens que eu vou mostrar daqui a pouco para você, que é acessório esse que eu comprei, que só por isso. Mas no mais, se eu tivesse colocado um cartão de memória, alguma coisa assim, principalmente um cartão de memória maior, ele não teria esse ponto negativo, mas só isso, porque no mais não tem travamento, não tem nada disso. E olha que já passou por várias atualizações, tá bom? E, inclusive, ele tem o modo DEX, que transforma basicamente o tablet em 100%, como se fosse uma desktop, mesmo que você está acostumado aí a trabalhar. Agora eu vou mostrar os acessórios mais ou menos que eu comprei ali, que transformou ele em um computador de mesa, um computador profissional para edição, no meu caso. Aqui, o primeiro kit de acessórios foi esse mouse e esse teclado, né? É, sem fios, que na verdade são Bluetooth e também é rádio, né? Que aqui você tem a opção de escolha de Bluetooth e usar o adaptador aqui, tá bom? Esse adaptador. Esse teclado eu escolhi ele por dois motivos. Primeiro, que ele entra certinho no espaço que eu tinha para trabalhar na capinha do tablet. Que nesse caso aqui seria assim. Então, eu iria trabalhar com ele assim na mesa e precisaria, ó, colocar. E o diferencial dessa capi, dessa, desse teclado são dois pontos que você vai entender agora, que é. Primeiro, que ele é muito fininho, muito leve, confortável, né? E também os diferenciais são que ele é magnético, ou seja, a capa, por ser também magnética, ó, o teclado ele fixa, né, e não cai. Então esse é o primeiro ponto. Segundo ponto, que essa capinha, ela, ou melhor, esse teclado, ele é o que? Ele é luminoso. Vou até apagar a luz aqui, ó, para dar para enxergar melhor. Ó, ele acende. Então ele é retroiluminado. Retroiluminado. O que, que é isso? Significa que, por exemplo, eu que, igual falei, uso para trabalhar eu poderia simplesmente usar essa, esse teclado juntamente com o mouse que também é luminoso, né, ele muda de cores aqui. Eu poderia usar esse teclado para trabalhar à noite com um pouca iluminação, o que não é recomendado, né, mas poderia. Então é uma das opções que me chamou a atenção também. Então é magnética, é do tamanho certinho do tablet, ó, dá para ver, encaixa perfeitamente, é muito leve e prática e caberia também na. Minha outra compra que valeria muito a pena Que eu vou te mostrar daqui a pouco qual outro acessório que eu comprei Que serve direitinho esse kit aqui, tá bom? E também nessa mesma pegada de acessórios Eu comprei esse teclado Que na verdade já tinha antes de ter o tablet Que eu usava no meu notebook Porque ele tinha estragado o teclado físico, né, dele Então eu já usava esse aqui Que ele é da Multilaser, né É um teclado e mouse, né Um kit completo com teclado e mouse Sem fio né? recarregáveis. Por quê? Eu estava cansado. Eu comprei mais de, sei lá, mais de quatro, cinco kits de teclado de mouse. Minha mãe me deu também e recarregáveis. Mas o que que eu estava cansado de trocar a bateria, trocar a pilha, né? Tinha que comprar pilha ou então ficar colocando pilha recarregável. Toda hora eu tinha que ficar recarregando, recarregando uma enquanto usava o outro. Então esse aqui ajudou bastante porque ó, ele vem com cabo USB padrão, né? Tipo Aí, daqueles smartphones, né? Samsung, mais antiguinhos, assim, digamos, não é que antigas padrões, né? Antes do usb Então, isso ajudaria muito, facilita muito. Tanto é que eu ainda uso esse kit até hoje, tá? Então, é um dos meus, assim, mais favoritos também. E eu vou deixar os links desses acessórios na descrição do vídeo. Então, se você quiser ver, vou mostrar o próximo para mim mostrar o qual que vai aí dá certíssimo com aquela teclado é, que eu mostrei para você. O outro item acessório é justamente esse adaptador que eu falei no início para você, que ele salvou muito o meu dia a dia para trabalhar. Por quê? Porque ele é USB-C aqui, tá? E aqui eu consigo ter ó duas saídas de USB padrão, né? Que dá para ver aqui, né? Duas entradas na verdade, leitor de cartão é, de memória grande, né? Aquele grandinho micro leitor de cartão micro SD e uma porta de carga USB-C para você usar enquanto o tablet está carregando. E aqui o que, que eu faço? Eu simplesmente venho aqui, coloco aqui e pronto. Posso usar, olha, acende a luz. Posso usar ele enquanto está carregando o tablet e consigo usar dispositivos igual está aqui com o como mouse teclado, pendrive Posso fazer o que eu quiser aí, prolongando a duração da bateria, né? Usando enquanto isso e também usando mouse teclado e outros dispositivos enquanto eu estou trabalhando, tá, sem a chance de descarregar a bateria. Então, do contrário eu poderia usar aquele kit de mouse teclado, né, Bluetooth, só que na tomada sem ele aqui seria na tomada direto. Então, não daria certo em usar um pendrive, um cartão de memória, alguma coisa assim. Então esse adaptador vale muito a pena, tá? Se eu encontrar link eu vou deixar na descrição para você comprar, que vale muito a pena. Vou mostrar agora o próximo acessório também e depois no final eu mostro aqui o kit todo montado. O outro acessório, na verdade, é mais para aí carregar, né, para você que gosta de trabalhar em parte externa, viajar ou vai simplesmente sair para passear. É uma bolsinha que dá para você carregar o seu Tab S 6 É uma bolsa bem interessante, aqui a minha está um pouco empoeirada, que está na prateleira aqui, né? Então é, é bem interessante porque tem compartimentos certos, tem alça lateral para você carregar, tem a alça de mão. É muito resistente porque ela é acolchoada, tá dentro. Tem aqui a, a alça de ombro, né, igual eu falei, tá? Tem compartimento externo, né, o zíper, aqui. Onde você pode colocar, eu uso aqui, guardo cart cartão de memória, mouse, teclado, HD externo e tudo mais. Fica aqui, então, ó, né. Fica tudo certinho aqui, guardadinho. É bem resistente, confortável e cabe o tablet completo, gente. Isso aqui é uma tatuagemzinha dessas chiclete que eu coloquei. Né? Do, nele cabe tanto o tablet quanto também opa, quebra quanto também o mouse e teclado que eu falei né ó desligar ele aqui opa cabe os dois aqui eu posso pôr o mouse de fora para não ficar em atrito ali com o teclado e o mouse e pronto tá aqui montado meu kit posso ir para qualquer lugar tá no caso eu ponho um carregador também e pronto tá aqui tudo que eu precisaria, HD externo, leitor de cartão de memória, né? E eu também posso colocar aqui, né? Então fica aqui o combo completinho para mim carregar, trabalhar e viajar, estudar e tudo mais. Agora eu vou mostrar ele montadinho para você como se fosse um setup mesmo. E já volto. Prontinho, kit totalmente montado e eu vou te mostrar agora de um outro ângulo. Prontinho. Olha só ele montadinho com teclado, mouse e tudo mais. Ó, adaptador na tomada. E agora eu vou mostrar também aqui escrevendo para você ver usando o mouse e o teclado certinho. E olha só lá, mouse aqui funcionando, e eu vou abrir o editor do, do Samsung Notepad, né, aqui. E vou escrever qualquer coisa, ó. Vai que é difícil segurar e filmar ao mesmo tempo, ó, teste de teclado, opa, teclado, tá, é bem macio esse teclado, ele não é barulhento, é confortável, é, se assemelha muito àqueles teclados de notebooks, tá, é mais, digamos que, até menos mais caros que tem aí no mercado. Review pronto. Agora eu vou falar minha opinião referente para você que está buscando aí um tablet para estudar e trabalhar. Minha opinião: vale muito mais a pena você comprar este tablet S6 Lite da Samsung do que comprar qualquer notebook de entrada no mercado, pois os notebooks mais potentes, que no caso me serviriam na época que eu comprei esse aparelho, seriam quase o dobro do preço desse. E esse aqui me atende muito bem, porque, afinal, são três aparelhos em um. É um tablet, é um notebook e também um celular, porque eu posso colocar um chip, fazer ligações, acessar a internet usando a rede do celular. 4G. Então, ou 3G, não lembro, vou deixar aqui na descrição. Então, tá aí. Na minha opinião, vale muito a pena. Mas se você só tiver aí condições no momento de comprar um notebook de entrada, que seja muito mais barato que o tablet, vai aí pelo que você puder, né? Não vai comprar algo que você não... Né? Tipo assim, tá mais caro só porque quer comprar assim à toa. Não, não faça isso. Compre se você quiser, se você tiver condições e se for realmente servir para você, tá bom? Muito obrigado, ficamos todos com Deus. Até o próximo vídeo. Se Deus quiser, abraço e tchau.